Namaste, Namaste Muji. Namaste. Estou tão grata por estar aqui. Eu, eu sinto que é uma graça divina eu poder estar aqui na tua presença. Eu tenho estado a praticar por um ano e meio. E eu experienciei o estado de ser, que é muito bonito. O meu ego já não aparece. E neste estado há muita alegria. Mas nos momentos em que eu me esqueço, em que te esqueces de quê? Do ser. Então, até o ser tem de vir e ir se tu dizes que. Quando o ser está aqui, há tanta alegria. O ego não aparece, mas quando não está, então tem de haver algo mais subtil do que o ser, do custado do ser de que falas, até o ser, o que é o ser, o é o ser? a sensação de ser. A sensação de presença, o lugar de intuição, para além do ego, aquilo que testemunha o ego e o mundo. Tu dizes que quando não está lá. Será que quando a sensação de ser não está aí, a mente volta? Ou. Of my mind. Sim, uh, eu depois uh, estou fora dessa referência e estou na referência da minha mente. Yes. Sim, na referência da minha uh, mente. Yes. E depois o meu ego yes. volta yes. com as suas uh, idiosincrasias, uh, mas a experiência I mean, do ser é relembrada. Is <laughs> relembrada. <laughs> e depois o ego quer uh, uh, a voltar so a isso e. E para mim isso é um, um obstáculo, tentar voltar para o ser, porque eu sinto que tenho que voltar para um, um paradigma de algo bonito. Ou... Então, ok, vamos ver. A mente é visível, o ego é visível e o seu mundo de identidade pessoal, tudo isso é visível, é observável. Então, vamos deixar isso de lado por um momento. Okay. Então eles são observados a partir do lugar do ser, a partir de um lugar de neutralidade, que é que podes chamar a sensação do ser. Mas tu disseste algo interessante. Disseste que quando o ser, a sensação de ser, não está lá, então a mente vem. Mas isso Retirarmos a, a mente de lado, porque até a sensação de ser se vai e vem tem de ser algo fenomenal, então vamos colocar também de lado. Então agora já não temos a opção de mente ou sensação de ser e tu deixas as duas de lado. Mas agora não inventes um pensamento. Qualquer pensamento que venha vai pertencer à mente. O ser não tem nenhum pensamento, então até a subtileza, a intuição de que eu existo, eu sou. De manhã tu despertas e és apenas. Existes. A memória de ser uma pessoa ainda nem sequer veio. Às vezes tu a experiencias. Que o alarme toca e de repente volta à memória de seres alguém. Então, esse alguém emerge, e também a sensação de ser, de existir, de estar vivo, também vem no estado desperto. A sensação de presença vem, e a partir da sensação de presença vem a sensação de ser uma pessoa. E se eu disser que aquilo que vai e vem, como a mente, o ego, o eu pessoal, agora até a sensação de ser, tu deixas isso tudo de lado e não toques em nenhum pensamento. O que está aqui? Que diria que a sensação de ser está a voltar. Ok, não te importes. A sensação de existir é fenomenal e é mais subtil que a mente, e a maior parte das pessoas nem sequer se percebe, mas ela está lá. Então, se a sensação da pessoa desaparece e vai e vem, então agora também a sensação de ser que observa a pessoa nós deixamos de lado e o que é que permanece? Eu não estou a perguntar à tua mente agora. Fica com isto por um minuto e, e segue. Tu deste-me uma oportunidade tremenda para olharmos juntos, porque quando nós desviamos a atenção do mundo da pessoa, normalmente olhamos para o lugar da sensação de ser, da consciência dinâmica. Mas tu agora dizes que às vezes isso também oscila. Então eu digo, And ok, deixa up então up isso também de lado. E agora, o que acontece? E não te agarres a nenhum pensamento que venha agora. You, you Será que existes? Only nothing. Huh? Only nothing. Sim. Only nothing. Sim, só como nada. Is that a Será que isso é uma descrição huh? negativa? Não. É uma experiência bonita. É uma experiência? É a experiência de quem? Vamos abrandar agora. É formidável podermos fazer esta partilha. A sensação da pessoa e o seu mundo, a que chamamos ego, nós deixamos de parte. Porque é algo que podes observar. Agora, a atenção. Foi trazida para a intuição eu sou, eu existo, que vê a mente. Mas tu dizes que o eu sou, eu existo também oscila. Então eu digo, deixa então também isso de lado e o que permanece. E não inventes mais nenhum conceito. O que é que permanece aqui? Não coloques nenhumas palavras, mas simplesmente vê o que é que está aqui será possível de descrevê-lo de defini-lo é, está apenas presente It's sim está aqui it e veio I think it was there. Yes. eu acho que sempre esteve aqui I Aquele eu que pensa que sempre esteve aqui, que isto sempre esteve aqui e vem de onde. É este eu subtil? Aquilo a que estamos a referir agora depende do eu subtil para falar em sua representação? Não. Ok. Vocês estão perdidos? Até a sensação de estar perdido é uma sensação em que acreditamos. Eu estou perdido, porque se calhar a mente não pode explicar isto. Quem és tu agora? Será que é válido? Será que fomos demasiado longe? Is there suffering here? Há algum sofrimento aqui? You use the term, nothing". I'm here. Tu usas <coughs> o termo nada, eu sou nada aqui. Será que este nada é uma palavra suja? Nada, nenhuma <tos> coisa. <tos> é nada. Mas parece que é tudo. É nada. Mas parece sinto que é, é como é se fosse tudo. Everything? Será que tenho que controlar tudo? Não. Será que cometeste um grande erro? Confused? Estás confusa? N not confused. Não, não confusa. Mas eu quero saber como viver. Como incorporar isto, uh, vivendo no dia a dia e estando neste lugar de nada. Nós ainda atravessamos tudo na vida, mas agora. Quem é que está a falar agora? Quem é que tem de fazer isso? Sim. Eu quero conhecer aquele que tem que fazer nada, que tem que continuar a fazer nada, a fazer o nada. Agora acabaram-se as técnicas. As técnicas são para a pessoa, para a mente, até para a sensação do ser, podemos dizer assim. Mas agora as técnicas acabaram, e tu estás aqui ainda? Ou estás morta? E se estás aqui, estás aqui como o quê? Tu dizes como uma espécie de nada. Mas como se fosse tudo, tu dizes? Como um nada que é tudo. E agora vem a resposta, sim. O que tenho de fazer? Para incorporar este nada. De onde é que veio esse pensamento? Do ego. Do ego. Da mente. É a mesma coisa. Podes suportar isto? Podes suportar o teu próprio vazio? Por isso é que eu perguntei: será que fomos demasiado longe? Será que saímos da, da sala? Não pergunte à mente como estás. Eu só quero ver porque parece haver um um aparente medo existencial em ir para além dos parâmetros daquilo que é aparentemente conhecido na na dimensão do que é conhecido, podemos comparar e conhecer, mas agora, para além disso, para lá em termos de subtileza, agora a linguagem não é credível aqui. A linguagem quer criar mais conceitos sobre isto, mas isto é anterior aos conceitos. É interior até a própria intuição de ser, de existir, que significa que eu também posso não existir. Então, antes disso, antes de eu existo ou não existo, isso não tem nenhum significado em relação a isto. E então vem a pergunta: como é que eu posso incorporar isto? Mas quem é que está a fazer essa pergunta? Será relevante? Para isto? Have we made wrong turn? Será que fizemos a curva errada agora? Mm -hmm. Oh Babaji, o que fizeste, o que me fizeste a mim? You're going to find out now tu vais descobrir find and... como a tua consciência e mente funcionam e tu vês que é apenas um teatro uma dinâmica que acontece está a acontecer, mas o teu ser não está a acontecer. Mas também podemos ter a experiência de experienciar o eu que está a acontecer, mas esse eu não vai trazer-te problemas, porque o pai desse eu é o absoluto. Serão apenas palavras? Não. Será que é apenas um conceito elevado? Have made a to come up to the Será que cometeste um erro ao vir ao microfone hoje? Eu penso que isto já me ajudou na minha prática para saber o que é a sensação de eu, o que é realmente o eu verdadeiro como ser. E essa diferença. Então, relembra-me, tu estás a ser quem agora? Na minha prática, ser capaz de saber. Ah, aquele que pratica. Sim, mas aquele que pratica também é visto, não é? Sim. É subtil, eu não estou a descartá-lo, mas quando tu dizes a prática, porque neste momento esta descoberta. Ainda não aconteceu antes e parece que é descoberta de alguém. E este alguém sente: Uau, wow, eu não posso esquecer disto, eu não posso esquecer deste vazio, deste nada. É um paradoxo, mas é muito importante. Agora algo tem que continuar a contemplar isto. A sensação familiar de eu tem de encontrar esta referência e tem que pensar: ok, eu tenho que fazer uso desta prática. E isso é bom, porque senão nós voltamos à a, a referência habitual: oh meu Deus, o meu dia não está a correr bem, a minha vida está a cair aos pedaços. Eu gosto desse riso. É como aquele riso que vem da criança que viu que o rei estava nu. Vocês conhecem essa história? Eu só conheci essa história quando já era adulto. Dizem que o rei o rei mandou fazer um, um roubo tão formidável, feito do melhor material do mundo, pediu aos alfaiates mais elevados para fazer este roubo que não se compara a mais nada, e eles começaram a fazer este roubo feito de seda, de China e de todo tipo de materiais. E ele dizia: Não, não, não é isso, não é isso. Então, no final, ele pensou: Eles vão fazer um fato feito de nada. Vai ser tão refinado que ninguém o pode ver. Então, eles fazem este fato. Eu não sei se eles acharam que era bonito, mas eles foram ao rei e disseram: Sua Majestade, mais nada. Existe no mundo como isto, mas nós conseguimos. Fizemos o fato mais bonito de todos, que não existe em mais nenhum lugar do mundo. O material é tão refinado que os sentidos não podem vê-lo. E o rei começa a dizer: "Hum, eu quero isso." E então o rei disse: Eu quero experimentar. E eles dizem, Sim, Sua Majestade. O rei diz: Eu quero que as minhas, o meu povo veja que formidável é o meu fato. Então eles continuaram, sim, sim, tiveram que despir as suas roupas do rei. Então ele despiu-se e, e os alfeiados disseram: "Ok, sou majestado. Então coloco o fato agora." Depois eles tocam a corneta. Todo o povo à volta do rei. O rei sai. E toda a gente começa a dizer: É tão formidável, é maravilhoso, é tão lindo. E o rei está muito orgulhoso, muito feliz. E um pequeno rapaz olha e diz: O rei, o rei está nu. Eu posso ver and tudo. E o pai do, do rapaz diz, hmm, Cala-te, então esta criança está a dizer não há lá nada. Tu dizes Eu tenho que fazer isto, e, e é verdade. Por algum tempo nós temos que continuar a olhar, a confirmar, a verificar, e o que acontece é que tu cancelas a ti própria, aquela que está a tentar ver e avaliar aquilo que é ilimitado. Em si próprio é limitado e está a tentar avaliar o que é ilimitado. Have we gone too far? Será que fomos demasiado longe? Have Não. Too far? Tu foste demasiado longe? <laughs> Eu acho que foi para o sítio onde deveria estar, onde precisava de estar, que é onde? On Nesta that's claridade e so ser capaz yeah. de distinguir. A, a consciência desta um, sensação de eu que pessoal que sim, sim. tu falas é deste exercício, exercício? Uh, just uh, two days ago. Há dois dias atrás, antes de virmos aqui, estávamos a preparar alguns, algumas citações que estamos a mostrar aqui. E eu senti: ok, vamos se calhar fazer algo para toda a gente ter. E muito rapidamente veio este, este cartão que agora tiveram a oportunidade de ler. Então, este exercício tem de ser realizado. Porquê? Porque há um reflexo para voltarmos para a sensação de pessoa. E nós temos que reconhecer isso e continuar a olhar para isso e ver como isso é criado e olhar e ver como algo naturalmente cancela. A tangibilidade desta identidade. It, e não conte isto a ninguém, porque as pessoas vão te dar sarilhos. Mas you tu tens de go, fazer este trabalho go, sozinha. Não vais para you o don't restaurante don't e, e partilhas com os teus, teus amigos. Tu vieste aqui sozinha, se calhar a tua família não veio. Tu vieste só e vais resolver isto só. Don't não avalie, apenas fique firme. E você verá que você não coloca um marcador, uma medida na, no ser. Na medida em que você se move, de alguma forma se torna tudo mais claro. E a energia da mente, que é muito sobrevalorizada, Acima até mesmo do senso do ser, vai desaparecer no seu lugar de nascimento do ser. E então a mente e o ser se tornarão unas. Eu chamarei de a mente do coração. Obrigado.